Em 13 de outubro de 1977, este Boeing 737-200, que agora está no aeroporto de Fortaleza, foi sequestrado por 5 dias. Os sequestradores, membros da Frente Popular para a Libertação da Palestina, exigiam a liberação de membros da fração do Exército Vermelho, presos na Alemanha. Com 86 passageiros e 5 tripulantes a bordo, o voo 171 da Lufthansa, que decolou de Palma de Mallorca, na Espanha, com destino a Frankfurt, foi forçado a fazer 5 paradas em 5 países diferentes. A jornada terminou no aeroporto de Mogadíscio, na Somália, com uma operação das forças de elite alemãs. 3 sequestradores morreram, assim como o piloto do avião. Após a tragédia, a aeronave permaneceu em serviço, passando por várias companhias aéreas, depois de ser vendida pela Lufthansa em 1985. A última companhia foi a cearense TAF, que comprou o avião em 2002 sem ter ideia do seu valor histórico. Por 10 anos esteve estacionado na pista do aeroporto de Fortaleza. Para recordar os 40 anos do sequestro, a Alemanha decidiu adquirir e repatriar a aeronave de aproximadamente 8,5 toneladas para exibi-lo em um museu aeronáutico. O desmonte completo, realizado por uma equipe de engenheiros alemães enviados especialmente para a missão, deve durar várias semanas. E a repatriação deve ocorrer até o final de setembro, a bordo de um avião de carga russo Antonov 225, o maior do mundo.